Galera, tamo junto, beleza? Qual que vai ser o primeiro? A improvisação. Em casa, né? Movimento em casa. Peguei umas chuteiras para fazer de conezinho e a bola tá aqui. Como é que vai rolar? É isso mesmo. Nós vamos precisar de quatro, no caso aí, chuteiras ou quatro coisas que vocês tenham aí em casa para poder fazer a sinalização. Uma bola e uma parede livre, ok? Nós vamos colocar eles dispostos dessa seguinte forma. Deixa eu sair da frente para que vocês possam ver. Me mostra que eu já vou colocar aqui. Aqui está, nós vamos fazer um quadrado, ok? Um quadradinho com quatro chuteiras ou sinalizadores, ou chinelo, ou o que vocês tiverem aí em casa, beleza? Essa é a primeira tarefa aí, é fazer o circuito. Quatro, ó. Como que é? Conseguiu ver aí, Juninho, o circuito? Não, mas como que é? Faz ele para eu ver, para daí tá, então deixa eu explicar inicialmente como que vai funcionar. Nós vamos fazer um movimento cardio para a gente trabalhar a nossa condição respiratória, ok? E a resistência dentro do jogo. Os movimentos que nós vamos usar são os movimentos básicos do futebol. Correr para frente e para trás e passar da lateral. Então nós vamos correr de frente, voltar de costas, passar da lateral. Correr de frente, voltar de costas, passar da lateral. Correr de frente, voltar de costas, passar da lateral. Correr de frente, voltar de costas, passar da lateral. Esse vai ser o nosso movimento cardio. Nós vamos fazer isso durante 45 segundos. Tem bola. E aí eu vou te dar 15 segundos para descansar. Depois desses 15 segundos, a gente vai adicionar o elemento técnico. É a hora que a gente usa a bola. Então, nesse primeiro circuito, nós vamos fazer dois movimentos técnicos, que é o seguinte. Primeiro, rebater, perna direita, perna esquerda. E o dominar na coxa. Domina na coxa, rebate. Domina na coxa e rebate. Ok? É. 45 segundos de cardio, descansa 15, 45 de rebater. 45 de cardio, descansa 15, 45 de dominar na coxa, beleza? Tá, demorou, bora então? Fechou? O tempo vai ser marcado por aqui, ok? Você pode se movimentar, eu vou te avisando a hora que vai terminar, a hora que descansa. A hora que terminar, você fala que eu tenho uma pessoa para gravar para mim, aí a pessoa vai levantar a mão, vem aqui escutar o que você falou, fechou? Sem problema, Lu, tá fechado. Bom! Então, ó, quadrado, né? Isso, quadradinho. Aqui? Muito bom. Muito bom, Juninho. É isso aí, perfeito. A bola aqui, então bora. Tô preparado, ai meu Deus. Movimento começa em 3, 2, 1. Valendo, 45 segundos. Pode ir lá. Foi de frente, veio de costas, desloca. Perfeito. Isso! Muito boa, a intensidade muito boa, movimentação perfeita. É isso aí. Mantenha esse ritmo aí até o final. Vambora. Continua, meu parceiro. Força. Força. Perna pesa, hein? É, vai pesar no finalzinho, você vai ver só. Ainda tá tudo no início. Vambora. Movimenta aí, papai. Mais 15 segundos, 15 segundos, ok? Já se cruzaram 30, 15 segundos para descansar. Movimenta, vambora. Bateu aí, mano. Certinho. Simbora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 segundos para trabalhar o técnico com a bola. Agora, Juninho, é o rebater, hein, ó. Rebater. Rebater, ó. Perna direita, perna esquerda, ok? Fechou. Iniciando em 3, 2, 1. Tá valendo, simbora. Isso. Muito bom. Que? Muito bom, muito bom. Perfeito. Perfeito, vamos nessa. Depois desses 45 segundos, a gente vai repetir a série do cardio, beleza? Isso. E aqui, simbora. Boa, aí sim, hein? Mostrou habilidade. 15 segundos, 15 segundos, Juninho. Tá acabando. Bora lá. É o final. Finalzinho. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 pra fazer o cardio de novo. Pode deixar a bola aí, vamos lá no cardio. Quem acha que não pega, faz comigo. Vamos ver se não pega. Isso. Faz junto, desafio é fazer junto. Iniciando em 3, 2, 1. Tá valendo, simbora. Correu de frente.
Aí, desloca lateral. Muito bom, meu. Muito bom, parceiro. Vamos nessa. Vem de frente, volta. Força. Força. Vambora, mais 20 segundos. 20 segundos, irmão. 20 segundos. Vambora. A cabeça boa, cabeça boa. Nem pensar em desistir. Vamos nessa, nem pensar em desistir. Cabeça boa, parceiro. Vamos começar junto e terminar junto. 10 segundos. 10 segundos. 10 segundos. Vou contar o final. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 para dominar na coxa. Dominar na coxa agora, hein? Domina, devolve. Domina, devolve. Dominar na coxa. Iniciando em 3, 2, 1. Valendo. Coxa. Boa. Isso. Importante é isso aí, galera, ó, trabalhar ambidestria, duas pernas, tá vendo? Ó, domina de direita, domina com a esquerda, vai trabalhando as duas pernas, sempre as duas pernas. Embora. Boa. Isso aí, Juninho. Mais 15 segundos, Juninho. Vambora. Vambora, não vamos quebrar nenhuma, hein, parceiro? Dominar certinho e devolver todas. Não vamos quebrar nenhuma. Ó nível Sim. mais alto. Ó nível mais alto. 3, 2, 1. Descansa 15 para repetir lá o cardio. Vamos lá no cardio de novo. Descansa 15 para a gente ir no cardio de novo, ok? É o cardio. 3, 2, 1. Valendo! Aê! Muito bom, parceiro! Muito bom! Show! Bora, Juninho! Movimenta! Movimenta, meu camarada! Vamos nessa! Isso! Nossa! Tá acabando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 para fazer o rebater. Segunda série do rebater. Segunda série do rebater, ok? Coxa. Descansa 15. Segunda série do rebater. Coxa. Não, rebater. O primeiro Chapa. Movimento que nós fizemos. Chapa. 3, 2, 1, valendo. Segunda série, vai lá. Aê, rebate. Perfeito. Perfeito. Muito bom. Muito bom, Juninho. Muito bom, Juninho. Força, irmãozinho, vamos nessa. Vai lá, parceiro, vai lá. Vamos lá. 15 segundos, Juninho. 15. 15 segundos, irmão. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 para o cardio. 15 para o cardio e depois a segunda série da coxa. 15 para o cardio, depois a segunda série da coxa, ok? E esses 15 se encerram em 3, 2, 1. Valendo. Cardio, pode ir lá. Aê, deslocamento lateral. Muito bom. Muito bom, Júnior. Perfeito, Juninho, vambora. Isso. Muito bom, muito bom, muito bom. Vamos nessa. Força, movimento. 10, 9, 8, 7, 3, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa aqui para dominar na coxa. Eu quero ver quem tá fazendo, eu vou falar a verdade. Cansa muito mais que vários e vários treinos aí no campo, hein? Porra, quero ver a fotinha no final, né, Juninho? Tem que pôr a fotinha no final pra marcar que tava fazendo, né? Eu quero ver. Vamos fazer na foto aí. 3, 2, 1.
Valendo, coxa. Simbora. Isso. Muito bom. Boa, parceiro, boa. Pega ela de novo e manda ver. Simbora. Simbora. É isso aí. É pra final. Vou contar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descanso. Juninho, o descanso agora, meu amigo, é de 1 minuto e meio. 1 minuto e meio pra gente ir pro segundo bloco. Nesse segundo bloco, olha só, dá uma olhada aqui, ó. No segundo bloco, o movimento cardio continua o movimento cardio. No segundo Pera, bloco, deixa eu olhar. Porque agora nós vamos colocar outros dois elementos. Agora nós vamos fazer o dominar no peito e o cabeceio. Então, ó, domina no peito, devolve. Domina no peito, devolve. E na outra, o cabeceio. Cabeceio. Ok? O cardio é sempre o mesmo, não troca. Mas agora nós vamos fazer duas séries de dominar no peito e cabecear. O descanso, ó, vai entrar em 1 minuto agora. Tem mais 30 para descansar ainda. Descansa aí. Deixa eu falar, ó, galera, é sério que eu tô falando. Eu quero ver. A gente vai ter uma sequência ainda de lives. Vai ter no perfil da Rexona. Vai ter mais live no meu perfil. E eu quero ver quem vai treinar o treino inteiro com a gente. Falar, comentar nas fotos, comentar no YouTube. Tudo. É fácil, agora eu quero ver treinar a parte do Ida. Vamos treinar em casa mesmo, movimento em casa. Vocês estão vendo? Uma coisa muito simples e, mano, muito eficaz. Que eu consigo sentir. Eu que treino bastante, dá pra sentir que, meu, é um absurdo o que pega. Então, galera, bora, né? Pra cima aí. Hashtag movimento em casa e vai, bora. Já enrolamos demais. E ô, professor, você era... Deixa eu fazer uma pergunta. Se é perna de pau ou não? Ah, cara, eu não sou tão grosso assim, não. Eu tenho um pouquinho de intimidade com a bola, viu? Pode deu me convidar ver, aí pra ver. Deu pra ver que você vai bem. Não vou fazer vergonha, não. Deu pra ver que você vai bem. Sério mesmo. Vamos iniciar o segundo bloco? Em 3, 2, 1. É o cardio, tá? Aquele cardio lá. Pode ir lá, tá valendo. 45, foi. Começou. Isso, muito top, Juninho, muito bom. Muito bom, irmãozinho, vamos embora. Isso. Bom, Juninho, muito bem, cara, essa intensidade tá ótima, essa dinâmica aí. Mantenha ela até o final, não deixa cair por nada. Se pensar em desistir, a cabeça repensa e a gente vai resistir, ok? Força. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 para dominar no peito. 15 para dominar no peito. Dominar no peito. 15. Isso. Descansa aí. Descansa aí. 5, 4, 3, 2, 1. Valendo. Dominar no peito. Simbora. Domina e devolve. Aê, muito bom. Perna esquerda. Top, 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 top. Jogador caro. Ufa, olha que beleza. É isso aí, irmão. Vamos nessa. Vamos nessa. Trabalha aí, ó. Domina no peito. Muito bom, Juninho. Muito bom, Juninho. Bora nós, parceiro. Tá acabando. 10 segundos. 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 para fazer o cardio, depois o cabeceio. 15 para o cardio, depois o cabeceio e a gente dá continuidade, certo? Descanso acabando em 3, 2, 1. Valendo, simbora. Correr. Aê, correu para trás, desloca. Top! Correu para trás, desloca. Muito bom, muito bom, muito bom, Juninho. Muito bom de verdade, parceiro. Vamos embora. Vamos nessa. É isso aí, irmão. Continua movimentando. Vamos entrar em 30 segundos agora.
Força. Força. Finalzinho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 para cabecear. Descansa 15 para cabecear. Aí, ó. Aqui. Isso. Vamos iniciar em 3, 2, 1. Valendo. Simbora. Cabeceia. Boa. Boa. Muito bom. Show de bola, meu parceiro. Vambora. Bora, Juninho. Bora, galera de casa. Movimenta aí. Vocês que estão em casa, ó. Movimenta. Acerta o cabeceio. Simbora. Melhora a técnica aí. Quando isso acabar, vão estar voando. Todos vocês vão voltar voando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 para a segunda série desse bloco e a gente encerrar o trabalho. Segunda série desse bloco e encerrar o trabalho. Cardio, dominar no peito, cardio e cabecear. Ok? Trabalhinho curto, intenso, que apresenta resultado e que é muito bacana de fazer. Iniciando em 3, 2, 1. Valendo. Movimentou. Aê. Voltei. Desloca. Isso. Voltei. Desloca. Muito bom, Juninho. Vambora. Vambora, parceiro. Desloca. Show de bola. Deslocou. Show de bola. Muito bom. Muito bom, irmão. Essa é a penúltima do cardio, hein? Depois dessa vai fazer outro cardio e acabou. É a penúltima do cardio. Vamos nessa. Entramos em 30. Faltam 15 segundos. 15 segundos. 15 segundos. Finalzinho. Não deixa cair o ritmo, não. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15. Dominar no peito. Trabalha o domínio. Descansa, respira. Isso aí. Três, dois, um. Valendo. Dominar no peito. Simbora. Vamos ver. Isso aí, é isso aí. É isso aí, é isso aí, Juninho. Excelente, Juninho. Trabalha bem a técnica. Não se preocupa com quantidade. Lembra que é pelo tempo. Não é número de repetição. Então, vamos embora. Movimenta. É o cardio e o técnico. O cardio e o técnico. Força, parceiro, força. Vamos nessa. Isso. Tá acabando já? Tá acabando. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15. Pro último cardio. É o último cardio. Depois a gente faz o cabeceio. E encerrou o trabalhinho de hoje, ok? É isso aí, parceiro. Vamos iniciar em 3, 2, 1. Pode ir lá, movimenta, tá valendo. Isso. É a última, galera. Vou fazer o melhor agora. Voltou. Movimenta. Boa, irmão. Boa. Boa. Essa dinâmica tá excelente. É a última. É a última. Vambora. É a última, parceiro. Tá acabando. Final, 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 final. É o final. É o final. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa 15 para cabecear e a gente encerrar o trabalhinho de hoje. Um baita treino, hein? Um treino de excelente qualidade aí, ó. Trabalhar o cardio, trabalhar a técnica com bola. Trabalhinho completo, ó. Aproveita, galera, tá acabando. Nosso último movimento em 3, 2, 1. Cabeceia, cabeceia. Simbora. E subiu. Isso.
Boa, Juninho! Boa! Tá ótimo, irmão. Vambora! Vambora, mais 25 segundos. São os últimos 25 segundos para deixar saudade, hein? Para deixar saudade. Força, irmãozinho. Vambora! 15 segundos, Juninho. Tá acabando, parceiro. É o finalzinho de tudo. 5, 4, 3, 2, 1. Dá até uma tristeza de saber que terminou o treino de hoje, que acabou, cara. Coraçãozinho fica partido, ó. Não. Pera aí, acabou mesmo? Fim de papo, não precisa mais não, cara. Pô, já botou a máquina pra poder movimentar daquele jeito. Não, mas eu digo, tô cansado, tô. Mas pra continuar aí com a galera e tudo mais, tá legal? Ah, tá legal. Aí, galera, ó, pra quem achou que não dava pra fazer o treino em casa, que não tinha como trabalhar com bola, né? Você viu aí, Juninho? Que beleza, ó. Ó, posso falar a verdade? Eu fiquei surpreso demais. Sério mesmo, fiquei de cara. Treinamento top pra quem quer ser um jogador de futebol, pra quem gosta de futebol, pra quem tenta jogar futebol aí, velho. Isso aqui condiciona demais em casa, tranquilo. Juninho, foi um prazer. Muito obrigado aí, beleza, cara, por essa moral. Vamos só fazer aqui, ó, pra o pessoal fazer o print, né? Porque às vezes eles ficam fazendo o print da gente conversando, aí sai com a cara... Aí, um legalzinho aqui, ó. Marca é isso. A gente, hashtag movimento em casa, arroba Rexona Brasil e marca a gente pra repostar, pra gente seguir você, pra gente curtir, conversar no direct e tudo mais. Fechou, galera?